Boa noite. Boa noite para você que me acompanha desde o início desta série sobre casamento e divórcio, desde o início da campanha, não é? Todos contra o divórcio sem motivo que justifique. Todos contra a banalização do casamento. Todos contra a banalização do casamento e a favor da família. Tá? E a favor da família. Eu quero que você fique conosco até o fim hoje. Por quê? Porque hoje eu vou estar recebendo aqui o meu amigo Cote. O meu amigo Cote. E vai ser tremendo, hein? Vai ser tremendo. E eu quero crer que muitas dúvidas nós vamos tirar aqui sobre essa questão tão delicada que é o divórcio, né? Que é o divórcio. É uma questão bastante delicada e eu sei que perturba muita gente. Eu sei que perturba muita gente. Por isso, eu gostaria que você ficasse conosco até o final. Nós vamos estar falando aqui sobre vários assuntos pertinentes, tá? Muitas pessoas perguntam, afinal de contas, o que é repúdio? O que é divórcio? Não é? O que significa a demonização, a satanização do divórcio? Entendeu? O que significa a satanização do divórcio, tá? Essa nossa campanha Todos Contra o Divórcio é preciso ser entendida. É todos contra aqueles que se divorciam banalizando o casamento. Quando não há... Não é, deixa eu só dar uma melhorada nisso aqui. Quando não há um motivo que, na verdade, justifique... Não, é, não há um motivo que justifique uma separação. Nos países mais liberais, as pessoas se separam por motivos banais, não é? Se separam pelos motivos mais banais possíveis. Então, é exatamente sobre isso que nós vamos estar conversando aqui hoje. Eu quero dar muita liberdade para o meu amigo Cote, para que ele faça uma abordagem bem ampla, a fim de que muitas dúvidas sejam dirimidas, muitas dúvidas sejam sanadas, tá? Nós vamos aqui trabalhar bastante esse assunto, porque nós queremos de uma vez por todas, não é? De uma vez por todas, deixar claro para aqueles que estão aqui sobre questões ainda não bem compreendidas relacionadas ao divórcio, tá bom? Qual é a diferença entre repúdio e divórcio, não é? E qual é o caráter civilizador do divórcio, entendeu? Vai ser muito importante, por isso eu quero que você pegue papel, pegue a caneta, esteja conosco. Aí, eu vou pedir uma coisa para você. Ó, você está vendo que aqui embaixo tem um aviãozinho, não tem? Tem um aviãozinho. Então, o que eu quero? Que você clica nesse aviãozinho, aí você vai marcar todas as pessoas aí da sua lista no Instagram. Você vai marcar todas as pessoas, aí você clica no enviar, aí você envia um convite para todas as pessoas. Você envia um convite para todos os que estão aí na sua lista no Telegram, tá? E você pode fazer uma outra coisa também. Você pode mandar... Seu marido está aí, o seu filho está aí, a sua filha está aí, manda... Pede para eles mandar uma mensagem para todos da lista de transmissão, das listas de transmissão no WhatsApp, no Telegram. Mandar um aviso para todo mundo. Olha, participa aí da live do pastor Josué Gonçalves, porque o assunto que ele está abordando é um assunto muito importante, muito pertinente e que vale a pena todos assistirem. Vale a pena todos assistirem. Por que será que lá em Malaquias capítulo 2, verso 16, está escrito que Deus odeia o divórcio? Entendeu? Agora, preste atenção,
Qual foi a abordagem de Moisés e qual foi a abordagem de Jesus sobre o divórcio? Será que a igreja evangélica ela está preparada para trabalhar esse assunto com equilíbrio? São perguntas muito pertinentes e muito apropriadas para esse momento da igreja evangélica no Brasil. Eu penso que nós precisamos de uma reflexão ponderada, equilibrada, sensata, bíblica sobre esse assunto. Por isso, eu convidei o meu amigo Cote, que trabalha muito esse assunto de forma também bíblica, inteligente e equilibrada, certo? Então você vai convidando todos aí. Você que entrou agora, já clicou aí no aviãozinho? Já clicou aí no aviãozinho e mandou o convite para todo mundo que você conhece, para que nós possamos alcançar o maior número possível de pessoas hoje. Outro sim, você já se inscreveu para o nosso evento Todos contra o Divórcio e a Banalização do Casamento para o dia 20? Dia 20, presta atenção, dia 20 de agosto, às 20 horas, Todos contra o Divórcio, a Banalização do Casamento e em favor da família, tá? É uma campanha pró-casamento e em favor da família. Se você não se inscreveu ainda, você pode mandar, você pode mandar uma mensagem nesse WhatsApp aqui e se inscrever, tá? Manda uma mensagem aqui, neste WhatsApp e se inscreva então para esse evento que vai acontecer no dia 20, que vai acontecer no dia 20 de agosto, às 20 horas. Eu espero você. 20 de agosto, sexta-feira, às 20 horas. 100% online, 100% gratuito. É só você mandar uma mensagem neste WhatsApp aqui, ok? Bom, deixa eu dar uma olhada aqui se o meu amigo Cote já está aqui. O meu amigo Cote, deixa eu chamá-lo agora. Bom, eu vou daqui a pouco desativar os comentários para que a gente possa então. E aí, meu amigo Cote, tudo bem? Olá, meu amado pastor José Gonçalves, que prazer, hein? Quanto tempo, na verdade, que a gente não se falava, não é? Pois é, rapaz, com essa pandemia aí, né? E Os pelo jeito eventos tá frio aí diminuem também, né? bastante. É. Ontem foi o dia mais frio do ano aqui em Curitiba. Quantos graus? Fez aí 0 graus? Não, chegou 3 graus, se eu não me engano, mas estava uma Meu Deus. sensação térmica, acho que de menos um, menos dois. Inclusive, os lugares que garoou, chegou a nevar. Meu Deus! Antes que o Cote fale, deixa eu. Ó, Marcos de Souza Borges, mais conhecido como Cote, né? Pastor, escritor, missionário, conferencista, é engenheiro mecânico também, diretor, não é, da gráfica editora Jocum Brasil, diretor do Instituto de Desenvolvimento de Conselheiros, líder da base de jovens com uma missão em Almirante, Tamandaré, Paraná. É casado com a Raquel, tem um casal de filhos, Gabriel e Bárbara. Estão no campo missionário desde 1986, quando se casaram, não é? Desde então, vem atuando nacionalmente e internacionalmente com intercessão, treinamento, aconselhamento, mobilização missionária, impactos de evangelismo e conquista de cidades, edificação e implantação de igrejas e também de muitas outras formas, continuam servindo interdenominacionalmente o corpo de Cristo. Eles também têm desempenhado um expressivo ministério na área de cura e libertação, investindo na restauração de famílias e igrejas, bem como na formação de conselheiros e libertadores, com o propósito de sarar e capacitar a igreja para avançar as nações, investindo na restauração de famílias e igrejas e na formação de conselheiros e libertadores, com o propósito de sarar e capacitar o corpo de Cristo. Que bom! Cote, muito obrigado por ter atendido o meu convite aí, viu? Meu prazer, viu? Que prazer a gente poder estar junto nessa mesa e eu acho que dentro assim de um assunto que, puxa vida, tão chave, né, para essa geração, principalmente para essa geração, e é um assunto que pessoalmente, assim, eu gosto muito de tratar, né, devido à própria relevância dele.
Você sabe que nós estávamos juntos lá em Brasília, não é? No Decente. E você, na mesa, falou algo para mim que eu pensei, eu vou dar um pontapé inicial aí desse projeto. Você falou, Josué, a gente precisa fazer uma mobilização nacional pró-casamento. Lembra Isso, disso? É. isso. Aí, a minha equipe, outro dia, porque eu faço aqui um SOS por mês, recebendo casais se separando para ajudá-los a superar a crise, não é? Aí a minha equipe disse, pastor, por que que esse mês de agosto a gente não trabalha uma campanha todos contra o divórcio e a favor da família? Aí eu comecei essa campanha e eu lembrei de Sim. você e desse livro que você escreveu, por sinal, maravilhoso, não é? É A Lei, a Moral e o Divórcio. Sempre que as pessoas leem Malaquias capítulo 2 e lê repúdio, Sim. elas pensam, peraí, repúdio, divórcio. Vamos começar então falando um pouco sobre isso. O que é repúdio e o que é divórcio? Olha só, quando a gente trata desse assunto do divórcio, eu acho assim que o discernimento mais primário, mais básico, e que vai fazer toda a diferença na maneira como nós vamos tratar, não só do assunto, mas das situações. Então, é esse discernimento entre repúdio e divórcio. Para a gente, normalmente, quando a gente olha para essas duas palavras, a gente acaba tendo elas como sinônimo, né? Ah, repúdio, divórcio, a mesma coisa. E para a gente poder entender essa diferença entre repúdio e divórcio, é importante a gente partir do princípio, assim, de uma classificação de leis. Veja bem, a Bíblia é um livro de leis, né? Um livro de princípios. E existem vários tipos de leis na Bíblia, não é? Na Bíblia você vai encontrar leis ali que são morais, que são absolutas, que expressam a ordem absoluta das coisas estabelecida por Deus, né? Esses princípios que são imutáveis, que eles funcionam independentemente da geografia, do tempo, eles não envelhecem, não caducam, não é? Então, quando a gente fala de uma lei moral, não é? A gente coloca, classifica uma lei como sendo moral, nós estamos dando a ela um caráter absoluto, não é? Você também vai encontrar leis cerimoniais, leis nutricionais, leis governamentais, leis civis, não é? Quer dizer, isso aqui é uma conversa longa, mas pegando essas duas classes de leis, a lei moral e a lei civil, quando a gente fala de uma lei civil, ela é produto realmente de decisões que os representantes do povo ali estão tomando e construindo essas leis, não é? Então, está lá no nosso caso aqui no Brasil, o Congresso Nacional, o Senado, esse pessoal está ali em busca, né, supostamente, de uma civilidade, né? Nós queremos uma sociedade cada vez mais civilizada, não é? Então, a partir do momento que as demandas vão surgindo, as necessidades vão surgindo também necessidades de legislar. Como, por exemplo, a gente não vê lei de trânsito na Bíblia, não é? Porque não tinha essa necessidade na época, mas hoje tem uso de solo e etc., né? Então, quando você. Uma coisa é uma lei moral, outra coisa é uma lei civil. Porque quando você constrói uma lei civil, essa lei, inclusive, ela tem a possibilidade de acabar entrando numa rota de colisão contra as leis morais, né? Então é importante fazer esse discernimento entre moral e civil, exatamente para a gente poder fazer essa distinção aí entre o repúdio e o divórcio. Quando a gente fala sobre repúdio, não é? O repúdio é uma transgressão que ela está dentro de uma lei moral, exatamente porque a essência da natureza de Deus, pastor Josué, é a reconciliação. A Bíblia fala que Deus estava em Cristo reconciliando o mundo consigo mesmo e colocou em nós a palavra, o ministério da reconciliação. Então, Deus é um Deus quebrantado, né? Apesar, né, das escolhas erradas, pecaminosas,
A natureza de Deus sempre clama por reconciliação. A essência da natureza de Deus é a reconciliação. Por isso que em qualquer conflito conjugal, não é, a gente como conselheiro, você nunca toma o lado de um ou de outro. A gente toma o lado do relacionamento. Não é? Exatamente porque a essência da natureza de Deus é essa, a reconciliação. Não é? Agora, o divórcio ele já está numa outra classificação de leis, que é a lei civil. Não é? Veja bem que, inclusive, quem estabeleceu essa lei, não é, nas Escrituras, lá em Deuteronômio 24, foi Moisés. Não é? E veja bem, ele faz isso. Em caráter civil, exatamente devido à situação que ele estava enfrentando ali no momento, né? Então, é muito importante a gente entender, não é, que nem tudo que é moral é legal e nem tudo que é legal é moral, não é? Por exemplo, não é, quando a gente pensa assim no aborto, não é? Por mais que alguns lugares legalizaram o aborto, né, civilmente existe uma lei que te permite abortar, moralmente isso é totalmente condenável, né, porque você está destruindo uma vida, a vida de alguém que é imagem e semelhança de Deus, não é? Inclusive, aproveitando aí esse assunto que você está abordando, como é que você viu o aborto feito nessa garota de 10 anos? Então, rapaz, é uma situação muito complicada. Quando a gente analisa essas situações assim, que elas, vamos dizer, elas são mais polêmicas e tal, realmente a gente não pode ter só um ponto de vista, a gente tem que ter a vista dos pontos, né? Inclusive poder interpretar isso entendendo assim as opiniões dentro de uma conotação multidisciplinar, né? Que às vezes é importante a gente ver várias abordagens. Mas resumindo aqui para você, não é assim, parece assim que era bem claro que a vida, o problema maior aí é se a vida da mãe tivesse correndo risco, não é? Eu já inclusive acompanhei outras situações que de fato a menina não tinha condição na época, né? Isso foi bastante tempo atrás. Hoje a medicina tem recursos avançadíssimos, né? Então, assim, essa menina, ela poderia, a mãe, né, ela poderia esperar aí mais uma semana, completar os 6 meses, não é, fazer o parto dessa criança, inclusive assim, fazer o parto da criança seria muito menos traumático do que um aborto, não é? Porque querendo ou Exatamente. não, o aborto ele cruza uma linha aí entrando também no contexto da espiritualidade, não é? A prática do aborto voluntário, isso acarreta muitas perturbações de caráter maligno mesmo. Não é? A gente que trabalha muito com Eu esses acho que bastidores, normalmente, por exemplo, as pessoas que praticaram um aborto voluntário, elas têm de 7 a 14 vezes mais chances de desenvolver problemas psiquiátricos, perturbações espirituais, problemas orgânicos. E isso não só pessoalmente, mas isso muitas vezes deixa também sequelas aí para a descendência. Eu penso que nesse caso dessa garotinha de 10 anos, eu acho que no mínimo, houve uma precipitação. Porque já que uma junta médica lá do Espírito Santo não quis abortar, tá? Se não quis abortar, talvez é porque eles viram uma possibilidade de essa criança nascer, não é? Sem que comprometer a vida da mãe. O fato de ter levado lá para Pernambuco, acho que no mínimo houve uma precipitação, em vez de haver de repente haver assim uma conversa entre médicos para ver a possibilidade de salvar a vida das duas, né? Eu, na minha opinião, ali, assim, houve uma carteirada ideológica. Os caras não estavam assim Exatamente. muito interessados em salvar a vida dessa criança, não.
Inclusive, assim, a criança poderia ter nascido, ser encaminhada para adoção, não é? Mas eu acho que ali tinha muito mais, assim, uma briga política, ideológica, assim, da nossa vontade de prevalecer, esse progressismo ateísta que realmente lateja nessa geração. Foi mais uma carteirada ideológica ali, não é? É E veja verdade. bem. E aí as pessoas tentam se amparar na lei. É esse, isso que é delicado, né? Esse discernimento que nós estamos fazendo aqui entre o legal e o moral, não é? Por mais que a Moral. lei ampare isso, não é? Por mais que isso seja legalmente aceitável, vamos dizer, é moralmente condenável e com certeza isso vai deixar sequelas bem sérias, né? Vão deixar consequências bem sérias, né? Então, voltando aqui à nossa conversa do Isso. divórcio, não é? É importante a gente entender assim que o repúdio ele tem uma conotação moral, o divórcio tem uma conotação legal, civil, não é? Então, o que é repudiar quando lá em Malaquias a Bíblia fala que Deus ele aborrece, ele odeia o repúdio, inclusive é um trocadilho que tem aqui no hebraico, né? É como se a Bíblia estivesse dizendo assim que Deus odeia o odiar, ele repudia o repúdio, não é? Ele tem aversão, vamos dizer, à dureza de coração, não é? Exatamente porque a essência da natureza de Deus é a reconciliação. Então, quando a gente fala sobre o repúdio, o que é o repúdio? No casamento, é o cônjuge que, ao invés de amar, respeitar, proteger, ele começa o quê? A rejeitar. A palavra repudiar vem disso, de rejeitar, odiar, trair, abandonar, agredir, não é? Então chega num ponto que, inclusive, essa pessoa ela risca aquela pessoa da população mundial, vamos dizer assim, olha, não te quero mais, você está jogado fora, eu te repudio, eu te rejeito. É isso que Deus odeia. É essa atitude de coração, não é, de estar indisponível a uma reconciliação. A pessoa simplesmente rejeita, risca a outra pessoa da população mundial. Não é? Inclusive, Independentemente. naquela época de na época de Moisés, repudiava, mas permanecia dentro de casa, como se fosse quase que uma escrava de uma situação de abuso psicológico, né? Também poderia acontecer. Aí tem casos e tem casos. Mas normalmente no repúdio a pessoa ela era despedida de casa. Inclusive, quem sempre fazia a carta de repúdio, né, essa carta aí que aí já na verdade já o conceito é que é o divórcio, né? Tem o repúdio que poderia então redundar num divórcio. Então, só pegando aqui a diferença, o repúdio é isso. O repúdio é você odiar, rejeitar, jogar fora, trair, agredir, não é? É o que Deus odeia. Agora, o que é o divórcio? O divórcio é uma carta, é um documento. É você documentar isso civilmente, é você dar uma satisfação para a sociedade, não é? Porque dependendo de como isso acontecesse, a pessoa teria que se submeter a determinadas consequências, não é? Então, veja bem que o que está em jogo aqui mesmo não é tanto o divórcio, o que está em jogo mesmo é o repúdio, não é? Exatamente porque existem muitas situações, a gente vê, começa a entrar nessas situações delicadas, né? Inclusive esse livro que eu escrevi é um livro que ele tem muito esse propósito de ferramentalizar conselheiros. Não é? Porque é muito comum, pastor José. Primeiro, a gente sabe assim que o divórcio ele se tornou epidêmico, não é? Primeiro, assim, veio muito aqui do Ocidente, Estados Unidos, né? Eles falam que de 1961 a 1981, os Estados Unidos, né, se transformou numa cultura de casamento, numa cultura de divórcio. Inclusive, na década de 60,
conhecido esse evento conhecido como o Divorce No Fault, né, o divórcio sem culpa, onde toda a legislação começou a ser alterada, tudo para facilitar o divórcio. Você quer, vamos descriminalizar o divórcio, vamos facilitar o divórcio, não é? E realmente, assim, em 1981, mais ou menos, os Estados Unidos já era considerado assim, uma cultura de divórcio, não é? E isso... Se não me falha a memória, nos Estados Unidos, eu acho que de 50% a quase 60% dos casamentos terminam em divórcio. E me parece que na Europa, Portugal, eu acho que é 71% dos casamentos terminam em divórcio. É uma cultura do divórcio mesmo. É uma cultura do divórcio. E é impressionante, eu estava ouvindo uma declaração de um juiz, o juiz Sheridan, e ele falando assim, ele alertando, né? Porque às vezes o juiz que acaba intermediando esses casos. E quando o cara ele se dá conta da tragédia social que isso causa, por exemplo, igual quando a gente vê aí uma pandemia, puxa, uma pandemia, muita gente pode morrer, milhões de pessoas podem morrer, olha, vamos fazer uma força-tarefa, vamos fazer lockdown, vamos fazer isso, fazer aquilo, você se mexe. Mas uma pandemia como essa nem se compara com o estrago que a cultura de divórcio faz. Eu tenho uma lista aqui de coisas que eu poderia ler, porque é uma conversa muito longa, mas assim, a tragédia em termos familiares, psicoemocionais, financeiros, espirituais, rapaz, é uma tragédia violenta. E mesmo porque, eu não sei se você sabe, isso é uma pesquisa um pouco antiga, né, na década de 80 nos Estados Unidos, mas 75% dos segundos casamentos, infelizmente, acabam dando errado também. Exatamente. Né? Então, a pessoa pensa assim, estou resolvendo meu problema aqui com esse divórcio, e daqui a pouco isso pode se tornar, inclusive, numa corrente de frustração, né? E dessa forma, isso vai fragmentando a sociedade e cobra um preço alto, porque uma sociedade muito fragmentada, ela tende à delinquência, né? A nova geração vai ficando desprotegida, vulnerável a abusos e injustiças de várias espécies, né? Eu sempre digo, pastor Josué, que a gente pode resumir a cura de uma sociedade num único princípio, numa única palavra, e a palavra é casamento. Você quer curar uma sociedade? Casamento. Aí é o preventivo. E quando a gente tira do foco essa revolução moral através do casamento, nós vamos ficar enxugando gelo, rapaz. Aí nós vamos ficar correndo atrás dessas sequelas aí da orfandade, que é abuso sexual, evasão escolar, delinquência, violência, que normalmente tudo isso deriva de um casamento destruído, de um lar fragmentado, né? Agora, eu gostei muito do seu livro, não é? A Lei, a Moral e o Divórcio, porque você faz uma abordagem aqui muito equilibrada, muito equilibrada. Porque a tendência... Inclusive, eu queria que você falasse um pouquinho sobre, porque você falou sobre a satanização do divórcio. Então, eu queria então, que você fizesse uma abordagem, porque essa é uma tendência quase natural da igreja também, né? Isso, então, pegando esse gancho aí, né, entre moral e legal, né, repúdio e divórcio, a gente levanta essas questões, né? Porque hoje tem muitos casos assim, não é? Que a pessoa, ela, apesar de ser divorciada, né, está lá agora no... assim, a identidade civil dela, né, divorciado, ela nunca repudiou. Aliás, a gente vê muitos casos assim, de pessoas que lutaram pelo casamento, perdoaram o cônjuge, buscaram ajuda, mas simplesmente aquele outro cônjuge falou, não te quero mais. Não é? Às vezes a pessoa, quando ela casou ali, ela estava realmente no coração dela, não, eu quero sustentar esse casamento até o fim da minha vida. Mas o outro, às vezes, já não tinha, né, essa disposição, não é? Então, a gente recebe hoje muitas pessoas assim na igreja. Elas já chegam com status de divorciado, né? Então, vem essa questão aí que eu levanto no livro, né?
que às vezes é comum a gente ver esse tipo de comportamento, não é? Onde a pessoa simplesmente assim sataniza o divórcio, né? Se a pessoa é divorciada, não é? Então ela já tem ali um estigma negativo de divorciada e a gente acaba fazendo uma injustiça dupla com essa pessoa, não é? Então eu sempre pergunto, puxa vida, todo mundo que é divorciado repudiou, né? Toda pessoa divorciada repudiou? Não, nem toda, não é? Tem pessoas que repudiaram, tem pessoas que, apesar, né, de serem divorciadas hoje, o repúdio, a dureza, nunca entrou no coração dessas pessoas. Então, sobre essas pessoas que, apesar de serem divorciadas e nunca repudiaram, pelo contrário, lutaram pelo casamento, eu acredito tem uma proteção espiritual, moral, tem uma proteção de Deus sobre essas pessoas, né? Mas Eu eu já acredito também nisso. acompanhei, mas eu já acompanhei situações, situações assim, né? Eu lembro até um caso assim, tipo, pessoa pastor, né? Mas ele repudiava a esposa, né? Começou a repudiar, começou a perseguir, começou a agredir, né? Agredia fisicamente, não é? Até na igreja levantava mentiras. Ele, cara, começou assim, secar a mulher, matar a mulher na unha, não é? E a teologia dele era o seguinte, né? Eu posso repudiar, o que eu não posso, o quê? É divorciar. Ele não divorciava. Porque, inclusive, ele tinha uma doutrina na igreja dele, né? Porque ele veio assim de uma influência católica muito forte também, né? Mas na época o catolicismo prezava muito essa questão do divórcio, né? Então não podia divorciar, né? Apesar de não divorciar, mas ele traía, agredia, não é? Matava a esposa na unha, não é? Então veja bem, né? É um negócio assim terrível, né, quando você enfrenta uma situação como essa, né? O que está em jogo aí, na verdade, como eu disse, não é tanto o repúdio, o que está mais em jogo aí é exatamente o divórcio, né? Agora, você coloca aqui também, eu achei muito importante, a abordagem de Moisés e a abordagem de Jesus sobre o divórcio. Qual é a diferença entre essas duas abordagens? Então, eu penso assim que esses foram os dois maiores sociólogos que já pisaram aqui nessa terra, né? Jesus e Moisés, né? Moisés, ele foi esse cara que teve a capacidade de tirar lá do Egito, né, um povo enorme, que estava ali em torno aí de 300 anos de pesada escravidão, né? Dos 430 anos que Israel ficou no Egito, mais de 300 foram assim de dura escravidão, né? Lá em Neemias fala que Faraó tratava soberbamente os filhos de Israel, né? Então veja bem, um povo que se tornou escravo, eles não tinham um sistema de educação, eles não tinham economia, não é? Eles não tinham liberdade, eles eram escravos. Então ele tirou esse povo de lá e transformou esse povo recebeu de Deus aí um conjunto de leis que civilizou esse povo de tal maneira que eles se tornaram um dos povos mais poderosos da face da terra. Inclusive, as nações mais prósperas do mundo hoje se baseiam, têm a sua constituição baseada na lei mosaica, né? Nessa revelação de Tremendo. Deus para Moisés, não é? Então, veja bem, chegou num determinado ponto ali que a bagunça era tão grande que Moisés, ele decidiu, então, estabelecer o divórcio. Ele falou, olha, nós temos que regulamentar os relacionamentos, não é? Então, ele estabeleceu a lei do divórcio. É muito importante entender isso aqui, pastor Josué, porque isso assim, é um paradoxo, é uma verdade escondida numa contradição aparente. Porque, por incrível que pareça, o divórcio, tá? O divórcio, ele fortalece
o conceito de casamento. Por incrível que pareça, parece uma contradição que eu estou dizendo aqui, né? Você só entende isso, eu entendi isso, assim, eu tive um choque cultural uma vez, eu estava num determinado país da África e esse país havia passado ali por algumas décadas de guerra civil, não é? E também nesse determinado país tem muita influência islâmica, não é? Porque a guerra civil, o que ela faz? Assim, ela acaba ceifando os homens, não é? Um outro país ali perto, que é Angola, por exemplo, durante a guerra de Angola, imagina, eram 20 mulheres para um homem, porque os homens morreram na guerra. Então, quando você tem um desequilíbrio social tão grande como esse, imagina, 20 mulheres para um homem, não é? E você tem também uma influência islâmica muito forte, que é a cultura da poligamia, não é? Então, o que que acontece? Praticamente não tinha casamento. O homem, assim, que se tornou assim raridade, esse cara, ele tinha filho com uma, filho com outra, filho com outra, filho com outra. Tinha filho com 10, 15 mulheres, só que ele não era marido de ninguém, nem era pai de ninguém. Então, a sociedade vai se transformando em bolsões de miséria e violência. É o quadro dessa nação que eu tô dizendo, não é? Então, isso me impactou muito, porque eu estava ministrando era inclusive um evento assim de família e tal, e eu fui conversando, as pessoas me procuravam, fui conversando com elas, e ninguém era casado. Não tinha gente casada na igreja. Aí eu comecei a entender essa cultura que eles chamam de relacionamentos múltiplos. Foi isso que aconteceu no contexto de Moisés. O povo veio ali, ó, todo um era de um, que era do outro, que era uma mistureba. Então, como é que você corrige isso? Bom, para você começar, isso não é uma coisa que você vai conseguir corrigir em uma geração. Inclusive, às vezes, você. Porque tem pessoa lá que, vamos dizer, por influência islâmica, o cara já tem 5 mulheres, o outro ele tem filho com 15, 20 mulheres. Então, como é que você corrige uma sociedade assim? Não é? Aí começa aí essa questão do divórcio. O que é o divórcio? É você legalizar, né? Você começar a priorizar isso, relacionamento com uma só. Você não pode estar legalmente casado com mais de uma pessoa. Então, aos poucos, você vai legalizando, não é? Então, o divórcio, ele ajuda a pessoa a ficar pelo menos com um parceiro, né? Um parceiro só. É bem menos pior que os relacionamentos múltiplos. Inclusive, isso aconteceu aqui do nosso lado, aqui, né? No Paraguai, né? Guerra do Paraguai. Acabaram os homens, até as crianças que eram homens morreram, não é? Então, quando Moisés estabeleceu o divórcio, isso começou o quê? Convergir novamente numa cultura de casamento. Isso tem que ser moralizado, não é? É Inclusive, aí que tinha você um. chama de caráter civilizador do divórcio. Exatamente. Então, o divórcio, ele carrega um caráter civilizatório poderoso, poderoso, não é? E Jesus, que foi o cara que fez a reforma mais profunda. Não é? Porque Jesus ele se remeteu à origem de tudo, não é? Então ele confronta ali essa cultura sacerdotal de divórcio, porque o que acontecia muito na época de Jesus, principalmente com os religiosos e a liderança religiosa. Inclusive, E tinha duas linhas na época de Jesus, né? Tinha o mais liberal e o menos liberal, né? Isso aí sempre teve, né? Quando você vai ver as correntes teológicas lá dos rabis, sempre tem muitas linhas teológicas, não é? Por exemplo, sobre o sábado, tem linha rabínica lá em Israel que só para o sábado eles têm 5 mil regras, 5 mil Meu leis, Deus. entendeu? Os caras, assim, eles gostam muito de legislar, mas os caras criam muita lei, né? Mas é interessante assim que Jesus ele começou a confrontar essa cultura sacerdotal, quando a gente lê lá Mateus 23, né? Porque
é muito, muito interessante, né? Quase todas as vezes que Jesus fala sobre o divórcio, você pode ver que ele está quebrando o pau com os fariseus, com a liderança religiosa da época. O contexto não é o povão, não. Entendeu? Porque o que os religiosos começaram a fazer? Não é? Eles começaram, assim, pegar essa lei de Moisés, que é uma lei civil, porque quando Moisés criou o divórcio, qual que era a intenção de Moisés? Tipo assim, ó, já que você separou da sua mulher, o propósito de Deus não é separar. Aquilo que Deus ajuntou, o homem não separe. Não é? Então, mas já que você está separado, inclusive você está vivendo com outra, e você já tem até filho com essa outra, então vão regulamentar isso. O divórcio serve para isso. Um casamento que acabou. Já que o casamento acabou, então vamos regulamentar isso. Vamos dar uma satisfação para a sociedade. Veja bem que o divórcio, ele não tem assim, um caráter autorizativo, ele tem um caráter normativo. O divórcio ele não te permite repudiar e separar. Você está indo contra a moral de Deus. Agora, já que você repudiou e separou, então vamos socialmente regulamentar isso. Não é? Só que os fariseus começaram a dar uma carteirada em nome de Moisés. Olha, o que o fariseu fazia? Não, Moisés me deu carta de divórcio, então essa minha esposa aqui já está muito velha, eu quero trocar ela pela metade da idade, né? Te repudio em nome de Moisés, vai embora. Entendeu? Então Jesus foi com os dois pés no peito desse cara. É igual aquele tipo de gente que te procura e fala assim, pastor, onde é que tem na Bíblia aqui um versículo para mim me separar da minha esposa? Esse cara não entendeu nada. Isso é dureza de coração purinha. Porque o casamento, né, pastor José? O casamento é a escola do caráter, rapaz. Né? Como Lutero dizia, né? O casamento não é para você ser feliz, é para te santificar, para te amadurecer, não é? Para você poder assim, assimilar as mesmas virtudes de Deus. Você quer ser parecido com Deus? A plataforma para você exercitar isso é o matrimônio, né? Exercitar lealdade, fidelidade, compromisso, altruísmo, confiança, não é? Então, casamento, eu sempre falo, casamento não é para frouxo. Casamento é para gente que quer ter caráter, quer ter compromisso com Deus, né? Agora, você, eu acho que é muito importante, muitas pessoas que estão nos acompanhando aqui, eu acho que gostariam de saber, você colocou aqui na página 62, não é? 62, você colocou, quer ver? Aqui, né? Na página 62, se foi na página 62, eu acho que não foi na página 62, você colocou sobre... um motivo para o divórcio na 65, sim, que ressalva para o divórcio, né? Sim. Eu acho que é muito importante porque a única causa mais clara que é colocada, principalmente lá acho que em Mateus 19, Jesus falou a não ser por causa de infidelidade. Só que nós sabemos que a Bíblia, ela não é um manual com todos os detalhes que a gente precisa saber. Sim. Muita coisa precisa ser decidida a partir do bom senso. Então, fala um pouco para mim quais são algumas das outras causas que, de repente, o divórcio inclusive, é a porta de emergência. Isso é muito curioso, você ver assim que a Bíblia é sábia, rapaz, a Bíblia é inteligente. Então, a Bíblia ela não te dá pontualmente um motivo para você assim, divorciar, tá? Porque você... muitas vezes, até quando alguém divorcia, a pessoa pode até divorciar simplesmente só, como é que fala assim, confirmando o repúdio do outro, não é? Sem deixar o repúdio entrar no coração dela. Não é? Então, a Bíblia nunca te dá um motivo assim pontual, exatamente porque cada caso é um caso. Né? Mas eu coloco aí três motivos básicos, né? O termo que Moisés usa lá em Deuteronômio 24, no hebraico, é a palavra eruadabá, que é um termo amplo. E significa assim, coisa indecente. Às vezes é traduzido como coisa indecente, uma coisa imoral,
Não é? E o termo que Jesus usou aí, você até falou por infidelidade, no grego é a palavra porneia. E no grego e hebraico essas duas coisas se conciliam, o eruadabá e a porneia, né? Lógico, a porneia, ela pode, algumas traduções aí traz a palavra no português adultera, não sei por adultério, mas honestamente, né, eu penso assim que a princípio nada deveria assim ser motivo por um repúdio, por uma separação, não é? Mesmo adultério, rapaz, o que a gente atende de casamentos que, apesar de uma ferida de adultério, são restaurados, é impressionante, não é? Mas tem três coisas aí que eu acho que encaixam. A gente tem que contextualizar, né? A primeira coisa que eu coloco aí é a questão aí da violência, né? Quando você tem assim uma situação contundente de violência, você tem um histórico, por exemplo, de agressão física, de agressão verbal, moral, não é? Coisas que às vezes são até casos de polícia, por exemplo, o marido coloca o revólver na cabeça da mulher, coloca a faca no pescoço, eu vou te matar e não sei o quê. Então, às vezes a coisa chega num ponto que se essa mulher, por exemplo, se ela não se separar desse cara, daqui a pouco vai sair nas notícias lá, né? Aconteceu algum assassinato. Vai, isso aí é uma tragédia, né? Eminente, entendeu? Então, inclusive, assim, quando acontece agressão física, é caso de polícia, tem que chamar a polícia mesmo, né? Tem que dar um corretivo aí nessa pessoa. E se isso continua acontecendo, se isso é sistemático, então chega uma hora, qual que é o conselho sacerdotal? Não é? É por isso que todo caso, veja bem, quando a gente fala de divórcio na Bíblia, não é? Quem que ia? Havia um sinédrio. O que que é o sinédrio? O sinédrio é um tribunal religioso, né? Vamos dizer assim, de pessoas sábias, pessoas que conhecem a natureza de Deus, a natureza da lei, a natureza do caso, não é? Então, que vão trazer um. Ó, melhor que não continua nesse relacionamento, não continua nesse casamento, senão alguém vai assassinar alguém. A gente que trabalha com aconselhamento já tem de casos assim, né? De mulheres que envenenam marido, marido que assassina mulher, não é? Acaba em tragédia. Então isso é eruadabá, é porneia, é uma coisa indecente, é uma coisa, né? Assim, e normalmente nesses casos a gente orienta a pessoa, perdoa, vamos dizer, no caso de um marido que agride a mulher sistematicamente, perdoa seu marido. Sai fora desse casamento, pede uma proteção aí, tem uma medida protetiva contra ele, etc. Não é? Uma outra situação também que é muito contextualizada hoje é essa questão do adultério sistemático. O adultério sistemático, né? Veja bem, não é um adultério esporádico, é um adultério sistemático. Às vezes aquela pessoa, inclusive, ela não quer mesmo uma vida de casado, então ela trai, trai, trai com uma, trai com outra. E normalmente, quando acontece adultério sistemático, a hora que você vai ver, também tem violência em grande parte dos casos, né? Então chega num ponto que isso fica insustentável. Inclusive, né, quando a gente estuda isso até no contexto divino, né, porque, por incrível que pareça, né, pastor José, Jeremias 3:8, quando a Bíblia fala assim que Deus deu a carta de divórcio para Israel e também para Judá, né, veja bem, Deus sabe o que é passar por uma experiência de divórcio, sabe? Sabe? Mas o repúdio nunca entrou no coração de Deus. Deus nunca repudiou, rejeitou, não é? Quando a gente lê lá Jeremias 3:8, né, fala, e por causa de tudo isso, esse tudo isso aí você tem que estudar o livro de Jeremias e Ezequiel para você entender 14 gerações de idolatria, de infidelidade, de traição, a nação traindo, traindo, principalmente Israel, né, as 10 tribos. Né, traindo sistematicamente a Deus.
com os amantes, né, os ídolos. Então chegou uma hora que Deus falou: olha, você não me quer, você não quer uma aliança comigo. Então, tá bom, tá aqui o documento. Vamos documentar a sua dureza. Tá aqui sua, a carta de divórcio. Você pode ir. Não é? Então, assim, esses casos, por exemplo, quando tem agressão, tem adultério persistente, ou às vezes marginalidade, né? A pessoa está casada com uma pessoa que se envolveu com criminalidade, marginalidade, vício. O cara sai de casa, fica 6 meses na boca do crack, vivendo igual mendigo. Aí volta para casa, a esposa acolhe o cara, vamos tentar, daqui a pouco ele volta pro crack de novo. Então chega uma hora. Rapaz, Eruá Dabá, isso é porneia, é coisa indecente, é uma. Veja bem, essa pessoa precisa de ser responsabilizada, ela não quer uma vida de casado. Então você perdoa, não é? E simplesmente você ali autentica a dureza dela, não a sua. Você formaliza a dureza dela. Ó, tá aqui o seu divórcio, você não me quer. Né? Tá aqui a carta de divórcio. Então, lógico, eu estou assim, supostamente a gente coloca esses pontos, mas todo caso, né, pastor Josué, assim, precisa de ser bem analisado por uma junta pastoral. Eu costumo dizer, hoje o maior problema em relação ao divórcio, né, é a crise de liderança. E a gente tem líderes que conheçam mesmo, que tenham assim, essa perícia, né, conhecer a natureza de Deus, a natureza da lei, a natureza do caso. Não é lutar aí, sempre tomando o trilho da reconciliação, mas chega numa hora Agora, que você não tem o que fazer. uma pergunta, Cote. Sim. Você acha que a igreja, falando mais até da liderança, não é? Você acha que a liderança ela está preparada para lidar com esses casos? Não só esses casos de divórcio, mas também até para, de repente, lidar com esse número de tipos diferentes de família, não é? Família monoparental. Não é? Sim. Família, hoje, infelizmente, nós temos que lidar com essa família homoafetiva, né? Sim. Homossexual. Então, são várias famílias misturadas. Você acha que a igreja está preparada para lidar com essa demanda? Bom, eu tenho despendido muito esforço tentando É verdade. preparar a igreja. Você entende? Agora, é uma demanda enorme. Não é? É por isso assim que às vezes a gente não tem tanto resultado como a gente poderia ter, não é? Porque assim esse crescimento da igreja, uma igreja bem instruída, bem fundamentada em princípios, em verdades, discernimentos, isso você não constrói do dia para a noite, não é? Mas você vê, esse livro meu, normalmente quando eu escrevo um livro, eu estou entrando em alguma das que eu chamo as brechas da nossa geração, né? Então, É hoje, verdade, é verdade. uma brecha tremenda, que é ferramentalizar os nossos líderes, pastores, conselheiros, dar eles ferramentas, discernimentos. Não é só assim ferramenta, como se fosse uma receita de bolo. Porque você está percebendo que quando você intermedia uma situação, por exemplo, de divórcio, né, segundo casamento, cada caso é um caso, é uma equação com muitas variáveis. Então você tem que saber fazer uma leitura, tendo à vista dos pontos, você construir essa equação com muitas variáveis, várias questões você tem que levantar. Não é? Ah, tipo assim, puxa vida, quem que abandonou lá? Houve repúdio? Tem filhos? Tem condição de você recuperar esse casamento que você perdeu? Não é? Então, tem muitas variáveis aí que em cada caso você vai ter que levantar. Não é? E quando os líderes assim, eles são bem instruídos nesse sentido, né? Por isso assim, que liderança exige realmente uma dose de maturidade. Rapaz, olha, é o que a Bíblia fala lá em Malaquias, né? Que a lei do Senhor vai sair da boca do sacerdote, não é? Então, é esse exercício realmente maduro do sacerdócio, né? Quando tinha uma crise conjugal, quem que ia atender? O sacerdote,
Então, é o que eu falei, a crise maior hoje é a crise do sacerdócio, né? Precisa muito esse treinamento aí. Mas a igreja brasileira tem muita fé, ela tem avançado bastante. Tem avançado. Né? Por exemplo, essas que não são pautas fáceis quando você fala de ideologia de gênero, divórcio. Inclusive, eu sempre dou minha contribuição. Tem livros, né, em todas essas áreas aí para dar uma contribuição para essa geração, porque não é agora brincadeira. Nós temos muitos pastores nos assistindo aqui. O Cote, então, escreveu esse livro e é um livro que eu penso que todos os pastores deveriam ter, como eu tenho aqui. Olha, eu tenho aqui, ó, esse livro, eu tenho A Face Oculta do Amor, eu tenho O Obreiro Aprovado, eu tenho A Oração do Justo, eu tenho Avivamento do Odre Novo, tenho Raízes da Depressão, Pastoreamento Inteligente, eu tenho usado esse seu livro aqui. Agora mesmo eu dei aqui um atendimento para um empresário, eu estava até usando o seu livro para falar com ele sobre as fases do perdão. Sim. Cura e Edificação do Líder eu tenho também. Espiritualidade e Homossexualidade eu também tenho, eu só não tenho A Dinâmica da Personalidade. Se você tiver Vale a pena olhar esse livrinho. Depois me dá o seu endereço que eu vou te mandar um. Mas você sabe, pastor Josué, que eu até mudei o título de alguns livros. Por exemplo, esse livro, A Lei, a Moral e o Divórcio, agora eu estou chamando ele de Conflitos Conjugais. Porque tem gente que vê a palavra divórcio, ele já pensa, esse livro aqui é para divorciado. É um livro que vai ajudar pessoas que estão no conflito conjugal, né? Porque assim, o espírito do ensino desse livro não é trazer condenação para a gente divorciar. Não. Inclusive, tem pessoas que vê esse ensino, eu lembro assim, pastor, saiu uma tonelada das minhas costas. Porque às vezes o que acontece? Né? A pessoa ela foi repudiada, foi rejeitada, foi julgada fora. Não é? Aí quando ela chega na igreja, ela é rotulada de divorciada e, quer dizer, puxa vida, apagou o pavio que fumega, coitado, né? Depois de ser rejeitado pelo cônjuge, está sendo rejeitada pela igreja, não é? Então falou, nossa, saiu um peso de mim, né? Eu posso casar de novo, né? Às vezes até a pessoa se abre para um novo relacionamento, né? Então, lógico, cada caso é um caso. Hã? Mas aí essa próxima semana eu vou postar todos os dias, porque todos os dias às 6 horas eu estou postando algo sobre o divórcio, tanto no aspecto da banalização do casamento, como no aspecto de ajuda, não é, de cura para quem passou por essa experiência, como você coloca aqui. Então nessa próxima semana, de segunda a domingo, eu vou postar um texto do seu livro lá no meu feed, no Instagram. Porque maravilha. Vai ajudar. Você pode usar à vontade, viu, pastor Josué? Pode postar o que você quiser postar aí. O propósito é esse mesmo. Uhum. Eu vou colocar. Agora, as pessoas que querem adquirir, até vou colocar aqui os comentários, as pessoas que querem adquirir esse livro, esse e os outros livros, como é que elas conseguem? É editorajocum, tudo junto.com.br. Eu sou o responsável, né, pela editora Jocum aqui no Brasil. Né? Uhum, uhum. A Jocum tem uma casa publicadora muito grande, mundial, né? YUM Publishing. E aqui no Brasil eu sou responsável. Então, o meu material fica todo na editora Jocum, www.editorajocum.com.br. E o seu Instagram é @cote, né? É prcote. É @prcote. É. Vou ter que colocar aqui para o pessoal te seguir lá, @prcote. Vale a pena, o Cote fazendo C-O-T-Y, trabalho. C-O-T-Y, tá? Cote com Y. É apelido, né? Mas é um apelido chique. Eu coloquei aí. Cote, foi muito bom tê-lo aqui. Deus abençoe você. Deus abençoe a Raquel, seus filhos. E obrigado. Vamos ver se a gente conversa outro dia sobre outros assuntos aí, tá bom? Vai ser um prazer. Tamo juntos. Obrigado pela oportunidade. Deus abençoe a todos. Obrigado, Deus abençoe.
Gente, que live maravilhosa, que live maravilhosa receber o pastor Cote aqui. É sempre uma honra, é sempre uma alegria, é sempre um prazer enorme, não é? Sempre um prazer enorme. E eu espero que você e toda a sua casa tenha sido muito abençoado por Deus. Agora, nós vamos estar no dia 28, às 20 horas, falando sobre todos contra a banalização do casamento através do divórcio sem motivo. Gente que desiste, que abandona, gente que abre mão do casamento por qualquer motivo. Nós vamos estar falando sobre isso nesse grande evento, ó. Você pode se inscrever aqui, ó, 998668101, tá bom? 998668101. Você pode mandar uma mensagem aí e você se inscreve e participa desse grande evento onde a gente vai falar sobre todos contra a banalização do casamento e em favor da família. Na verdade, é um movimento pró-casamento, certo? E contra esse divórcio. É sem motivo, sabe? Aquele divórcio, assim, que se... é um divórcio que acontece sem a, como o Cote falou aí, não é? Sem aquela... deixa eu ver aqui, ó. Fugiu da minha mente, repúdio, sem o repúdio. Aquele divórcio que acontece sem o repúdio, certo? Foi uma aula que nós tivemos aqui com meu amigo pastor Cote, ok? Não deixe de segui-lo lá nas redes sociais, @prcote. Deus abençoe você, Deus abençoe sua casa, Deus abençoe a sua família. Lembrando que segunda-feira eu recebo às 9 horas da manhã o Hernandes Dias Lopes e à noite o nosso grande culto online lá no meu canal no YouTube. Deus abençoe e até então nosso próximo encontro.